Salve galera do meu canal, tô começando mais um vídeo aí sobre o bike, tá ligado? Esse vídeo vai ser sobre a minha bike checking, falando sobre umas pecinhas aí que eu mudei. Tinha um vídeo mais antigo, só que tava muito bosta, então eu apaguei, falei merda. Aí beleza, vamos começar com o vídeo aí. Essa bike é uma Merida The Hard 2011, acho que é. Ela tá com as seguintes peças: manopla da Circuit, tá com os manetes Shimano, esse daqui mais simplão, tá ligado? Porque nós é assim mesmo, né? Gambiarra, tá ligado? O guidão dela tá da Zoom, tudo fudido, mais pra frente eu vou trocar. A mesinha da Bazooka Bomb, dessa daí. A caixaria da Neco, caixaria mais bosta. Tá com o reloginho da TSW, que eu já consegui estourar aqui, mas beleza. Suspensão Dirt RST, boa pra caralho, aguenta bem, boa porrada, de 160mm, acho que é 130, disfarça. O disco de 160mm, freio mecânico, mais pra frente vai vir um hidráulico, Arve Max, o cubo, esse cubo aí, essa marca que eu não sei pronunciar. Ambos tá assim, esse banco tudo fudido da Dirt, a prisilha KCNC dourada, pedalzinho de ferro mesmo, plataforma. Pé de vela da Shimano, esse aqui eu não sei qual é. É o Shimano Cis. Tá, vai pra frente pra eu trocar. Tá com a traca Shimano, tá com a 7 ainda. E o câmbio da Shimano Classic de Speed. Tá, isso aí, a bike tá simplesona e pá. Vai pra frente vai vir mais peças. É isso aí, falou, valeu.